a cabeça ali. Aprende, Gag. Olha, a gente quer nada. Olha o menino aqui, ó. Rapaz, inventei de entrar na água. Fui tomar um banho. Pisse no água gelada. Só tomei porque eu sou bom de banho. Se eu não fosse bom de banho, tava nem lá dentro ainda. Se tem uma musguinha, uma mais outra. Já por dois mergulhos, acabou. Tamo junto. Quem aceitou, aceitou. Caruaru, meu amor. Tô por aqui agora. E aí, pai, vem aqui em São Domingo que dia, senhor? Rapaz, ele disse. Pois ele disse que te chama direto, senhor. Ele disse que te chama direto. Tem uns viados aqui bom pra tu. Olha! Quem me deu da Shopee foi ela, gente. Ela tá vendo agora. Esse... Mas precisava... eu não dei um presente. Precisava falar. Ele descascou. Agora ela tá experimentando no original que eu comprei, ó. Essa câmera não quer que eu te filme, não, mãe? Você tá devendo o quê? Você tá devendo a quem? Cadê meu óculos? Cadê meu óculos? Nosso óculos. Um dia eu, um dia você. Caixa madeira, né, velho? Cadê a caixa? Me dê minha caixa. Gente, olha a caixa que o óculos veio. Parece um caixão. Ó. Caixa. Aí tem outra caixa aqui dentro. Olha isso aqui. Mó bonito. Aí tem que levar essa caixa aqui, é pra guardar o óculos. É muito grande. Nossa. Muito grande essa caixa. Tem outro. Oxi, Miguel, ó pra minha mãe, vem cá. Tá feio? Não, gente, a calça que eu comprei só pra ela usar no vídeo. E ela tá metendo. Xiii, menina. Só falta um tênisinho aí. Calça cargo é de tênisinho. Ela agrediu um pouco, mas é um início. Você agrediu só um pouquinho com esse... Se você não usasse o... Tamanco. E colocasse um tênis, ia ficar melhor do que o... Tamanco. Ia ficar muito melhor do que o... Tamanco. Da próxima, tire o... Tamanco. E bota um tênis, véi. Eu não. Eu gostei assim. Bora. Tadinha, deixa eu ver como ela fica atrás de mim, ó. Não tá dando assim, eu tô logo de hoje. Olhando pra mim, tem gostoso. Você tá parecendo o Exterminador do Futuro. Gostoso. Olha como esse homem tá forte. Gostoso! Tá louca? Gostoso demais! Pega. Oxi! Muito gostoso. Gostoso.